desenvolva o hábito da gratidão. Desenvolva o hábito da gratidão. Sabe, seja uma pessoa grata. E não é simplesmente grato a Deus. Seja grato a nível horizontal. Não importa com quem você esteja se relacionando, seja grato. Cara, quando eu paro o carro, posto de gasolina, dificilmente, camarada. Aliás, eu não me lembro disso ter acontecido nos últimos anos. Camarada vem, me atende. E aí, senhor, quer que lave o vidro? Quer calibrar o pneu e tal? Posso dar uma ducha no carro e tal? E ele está botando gasolina, eu não quero que ele faça nada. Posso calibrar o pneu? Não, não, está tudo certo. Ah, não, tem água e óleo? Tem, está tudo certo, pode deixar. Não, só quer calibrar o pneu? Não, pode deixar, já está calibrado. Então, o cara não faz nada. Eu nunca saio sem dar uma gorjeta para esse cara. Nunca, nunca. Eu dou a gorjeta e eu nunca dou do real. Eu sempre dou mais. Às vezes o cara fica assim, doutor, está sobrando. O cara até chama de doutor. Quando ele vê que tem dinheiro a mais, ele chama de doutor, né? Doutor, tá sobrando. Eu falei, não, pode ficar. Não, mas tem 10 reais sobrando, pode ficar, é pra você. E ó, muito obrigado, cara. Cara, ele não fez nada além da obrigação dele, que é servir e atender o cliente de forma educada e bem atendido. Mas a gente parte do princípio que a pessoa não fez mais do que a sua obrigação. Errado com a obrigação. Cara, muito obrigado, cara. Pô, você me atendeu de uma forma muito bacana, meio que você dá um beijo, cara. É só um atendente de posto de gasolina. Sabe o que esse cara vai dar para mim? Nada. Sabe qual é o retorno que ele tem para mim? Depois de eu dar o agradecimento a ele? Nenhum. Nada. Nada, nada, nada. Provavelmente eu fiz o dia desse cara um pouco melhor. Provavelmente eu fiz o dia desse cara um pouco melhor. Talvez esse cara tenha vindo trabalhar no posto, espremido, feito uma lata de sardinha num BRT desse da vida. Talvez ele tenha vindo num trem superlotado. Talvez ele tenha saído de muito longe, enfrentado 1 hora e meia, 2 horas de viagem, vai enfrentar mais 2 horas de volta para casa. E talvez eu tenha feito o dia dele um pouco melhor por causa de um muito obrigado. E às vezes a gente age de forma oposta a isso, né? Sabe que a gratidão às vezes quebranta o coração de pedra. Você às vezes se comporta de uma maneira educada, delicada, bem educada, agradecida com alguém que está sendo ríspido, um balconista, alguém. Você não sabe a história da pessoa, você não sabe o que, é que ela está encarando, você não sabe o que, é que ela está vivendo, e ela está sendo de repente meio grossa, meio ríspida, e você, vai ver, deixa comigo, vai ver só, e de repente você começa, não, legal, tá, poxa, obrigado, você pegou para mim, olha, legal, tal. De repente a pessoa começa, caramba, não posso tratar essa pessoa desse jeito, a pessoa está sendo tão educada comigo, você quebrando um coração de pedra, por causa, às vezes, da sua maneira de ser uma pessoa grata. Olha só o que a Bíblia diz, aliás, o que a ciência está dizendo hoje para a gente, que pessoas gratas são mais felizes. Não estou falando para você de Bíblia aqui não, estou falando para você daquilo que os psicólogos, depois de testar, medir, provar, ver, estudar, ler, botar em gráficos, estatísticas, etc., chega à seguinte conclusão: pessoas gratas são mais felizes. Pessoas que têm o hábito da gratidão são mais felizes, costumam ser pessoas mais felizes. Colossenses 2, 6 a 7 diz o seguinte: portanto, assim como vocês receberam Cristo Jesus o Senhor, continuem a viver nele, estando enraizados e edificados nele, confirmados na fé, como foi ensinado a vocês, crescendo em ações de graças, ou seja, sendo cada vez mais uma pessoa grata, crescendo em ações de graças. Assim como vocês receberam a Cristo, continuem na prática, na vida com Ele, crescendo em ações de graças. Lá em Efésios 5, de 15 a 20, diz assim: portanto, tenham cuidado com a maneira como vocês vivem, não como tolos, mas como sábios, aproveitando bem o tempo, porque os dias são maus. Alguém tem dúvida de que os dias são maus? Os dias são péssimos. Por essa razão, não sejam insensatos, mas procurem compreender qual é a vontade do Senhor, e não se embriaguem com vinho, pois isso leva à devassidão, mas deixem-se encher do Espírito, falando entre vocês com salmos, entoando e louvando de coração ao Senhor, com hinos e cânticos espirituais, dando sempre graças por tudo a nosso Deus e Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Você prestou atenção no começo do texto? Não sejam tolos. Ele começa, isso aqui está emendado com aquilo lá. Não sejam tolos.
mas sejam sempre cresçam em ações de graças, dando sempre graças por tudo. Então, o contexto do que Paulo está falando, ele não está dizendo: Senhor, muito obrigado pela doença, obrigado pela miséria. Não, Senhor, eu te agradeço porque apesar da doença, apesar da pobreza, apesar da escassez, apesar do problema, eu creio que o Senhor está no controle e a resposta está chegando. Então eu te dou graças antecipadamente. Eu não agradeço a Deus pela doença, não agradeço a Deus pela miséria, mas eu agradeço a Deus apesar do problema, porque eu sei que Deus está no controle. Amém? Deus está no controle da minha vida, está no controle da sua? É uma posição de fé, é um posicionamento de fé. Deus está no controle da minha vida. Sabe, você manter firme a sua confissão de fé, creio que é uma das práticas mais difíceis para o cristão, é manter firme a sua confissão de fé. Sabe, você dá graças a Deus, dizendo: Senhor, eu te agradeço porque eu sou próspero. Você olha para a sua conta bancária, está no vermelho, e você não consegue empatar pelo menos aquilo ali, ou fazer aquilo virar para o azul. Você está passando... Eu já tive gente me criticando em épocas que eu estava passando: cara, você está dizendo que você é próspero? Eu tô de sapato todo furado. Difícil manter a confissão de prosperidade quando você está com o sapato furado, né? Difícil você manter a confissão de prosperidade quando você está com o boleto acumulando na sua mesa e não tem como pagar. Difícil você manter a sua confissão de fé de que você está curado quando o médico está dando para você um diagnóstico que precisa de tratamento, de cirurgia, quimioterapia e o diabo a quatro. Difícil. Mas é nessa hora que o diabo quer, exatamente nessa hora que ele quer que você retroceda. E que você, ao invés de manter firme a sua confissão de fé, você comece a expressar lamúria, queixa e etc. Aí o diabo faz a festa. Você precisa manter firme a sua confissão de fé, dando sempre graças a Deus, mantendo firme a sua confissão de graças, dando graças a Deus. 1 Tessalonicenses 5,18 diz: em tudo dai graças, porque essa é a vontade de Deus em Cristo Jesus para vocês. Em tudo dê graças, passando por tudo, por lutas, sofrimentos, dificuldades, mantenha firme essa confissão de fé, de gratidão a Deus por todas as coisas, apesar dos problemas, porque Deus está no controle e Ele vai te levar para o pico da montanha. Ele não vai te deixar no fundo do vale. Meu irmão, Deus não vai te deixar prostrado no fundo do vale. Ele vai te levar para o pico da montanha. Ele vai te levar para lugares mais altos. Aleluia! Mais uma vez, eu quero lembrar você, eu não estou aqui para tentar animar você para sair daqui. Estou mais animadinho agora, pastor Fracalli. Foi tão legal, né? Eu não estou aqui para animar você. Eu estou aqui para dizer para você a revelação daquilo que Deus quer para a sua vida. Amém. Hã?